Chegou essa N-Max aí, com barulho na correia, rapaziada. Ainda dando uma analisada nela aí também. Vamos dar um tempo aqui na vermelhinha, na cerejinha. Vamos ver o que essa N-Max aqui tem. Vamos abrir aí o CVT, dar uma conferida. Barulho na correia. E é isso. Trampinho agora. Mole pra nós aí. Vamos de buiar. É, rapaziada, aí ó. Desmontamos o CVT aqui da N-Max. Liguei já o barulho sem a embreagem, né? O barulho tá dentro do motor, rapaziada. Você acredita? Vou ligar ela aqui. Tá sem embreagem. Achei que os barulhos eram no rolete. Barulhinho de biela, filho. Então, já sabemos. Tem que desmontar o motor. Vamos passar pro cliente antes de abrir, né, rapaziada? Talvez ele não vai fazer. Enfim, vamos montar tudinho e passar o orçamento pra ele, né? E vai ficar caro, vai ficar barato não. Tchan! E vamos descer a rampa, rapaziada. Esqueci de gatar aqui, ó. Senão não tem como descer. E desce a rampa, rapaziada. Aí. Montamos tudinho. Barulhinho é na biela mesmo. Vamos lá do outro lado. Montei sem a correia, agora montei com a correia e o barulho tá do mesmo jeito. Infelizmente, deu ruim na N-Max. Vamos descer ela aí e vamos entregar pra dona.